Aqui no Amino você conhece Ben 10 Diversidades Crossovers. Esse é o nome da maior comunidade de Ben 10 aí, a mais ativa e tem muitos contextos da hora. Tem novas formas criadas por fãs, né? Que eu já fiz vários vídeos sobre e também vou fazer porque é muita coisa da hora, né? E aqui o mais legal é que você tem um livre-arbítrio de escolher o personagem que você quiser ser, não só ser preso ao universo Ben 10, por causa que aqui é Diversidades Crossovers. Ou seja, se você quiser ser o Gumball com o Omnitrix, o Vegeta, o Goku, o Luffy, ou qualquer outro personagem de anime ou do universo que você pode ser e mesclar com outras vibes, você pode ser fazer o que você quiser, que você encontra de tudo para se divertir. Então, galera, espero de tudo aqui. Aqui tem chats públicos, tem quizzes, tem o que a galera postou recentemente aí, né? O post aí do Arealzão, né? Muito da hora, né? Então, o seu lugar é aqui. O que é que você está esperando? Participe dessa, participe também dos quizzes. Vamos ver se você é o brabo de Ben 10, você sabe de tudo aí do universo Ben 10, né? Tem muita coisa aí que a galera posta, né? Postar aí do novo jogo do Reboot, né? Então, se divirta. Venha participar dessa com a gente, Ben 10 Diversidades Crossovers. E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trago pra vocês mais um vídeo de curiosidades óbvias de Ben 10 que você tem que saber, senão você não manja. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Galera, antes de começar o vídeo, eu quero falar aqui pra vocês que todas as curiosidades foram tiradas aí da Wiki inglesa, que é a Wiki oficial aí do Ben 10, com informações verídicas, né? Já que essa Wiki tá desde os primórdios de Ben 10 ao ar, e ela tem aí os links, né, pra mostrar que realmente tais diretores falaram isso, entendeu? Então, várias citações que eu vou fazer aqui foram de, por exemplo, Derek Ward, Dwayne McDuff, Matt Wayne. Então, dito isso, vamos lá. As tetramentes fêmeas são mais fortes do que os machos. Isso explica o fato de que a Luma, ela sempre vencia seus desafiantes tetramentes, por causa que eram todos machos e ela é fêmea, então, consequentemente, ela é mais forte. A única exceção disso foi o Quatro Braços. O poder do protagonismo! Não por poder de protagonismo do bem, mas sim por causa que o Quatro Braços é o ápice da espécie, assim como todo o Alien Dominitrix, entendeu? Então, esse fator aí foi aplicado pro Quatro Braços poder vencer a Luma mesmo sendo um tetramen macho. Os Piturbosaurianos, que é a espécie do Astrodátilo, vivem no mesmo planeta dos Vaxasaurianos, que é a espécie do Enormossauro, o planeta Terra Dino. E falando em planeta, muitas espécies alienígenas não vivem em planetas, como os Pironitas, que vivem em Pyrus, que é uma estrela, também os Mecamorfos Galvânicos, que vivem na Lua de Galvão Prime, Galvão B, da mesma forma os Loboans, que são originados da Lua de Anno Trencio, a Luna Lobo, e também, como eu falei recentemente essa semana na minha nova série, o Mundo Alienígenas, os Condutoides vivem na Nebulosa de Teslavor. As formas supremas, como a gente sabe, são evoluções de milhões de anos teóricos no pior cenário possível, mas você sabia que esse pior cenário possível não é no sentido de o alien ser imortal? Eu sabia. Sim, muita gente pensa que o Supremo Nitrix força o código genético para o alien ser imortal e passar milhões de anos teóricos no pior cenário possível, mas não. Isso é no quesito evolução mesmo, entendeu? Tipo, por exemplo, são vários da mesma espécie, ali vários Vaxasaurianos ou vários Arachnachips, enfim, a espécie que for virar a forma suprema. Na simulação, são várias das espécies, eles vão se acasalando, vão tendo os filhos, e em milhões de anos teóricos, eles vão ganhar a nova forma se adaptando a esse pior cenário, entendeu? Eu entendi. Agora. Então, é essa a lore dos Supremos. Isso não se aplica somente ao bem, viu? Ao óbito do mesmo jeito. Ou seja, a simulação pode ser diferente. Tipo, o que for acontecer, as condições, o ambiente é diferente pro bem e pro óbito na simulação deles. Só que na execução, então, elas acontecem da mesma forma, das espécies ir se acasalando e tudo mais, e evoluindo até chegar àquele estágio ali. Porque eu sou uma forma suprema. Você já percebeu que no Ben 10 clássico, muitas coisas que não eram inflamáveis, elas explodiam quando o fogo do chama entrava em contato com elas? Isso tem uma explicação, não é simplesmente porque sim. Só tem uma resposta.
Sapiens Celestiais. Mas sim, é por causa que o fogo do Shaman pode ter uma propriedade que facilita com que qualquer coisa exploda. Não necessariamente sendo inflamável, entendeu? Então tem toda uma explicação ali. Que várias coisas explodiram no clássico. Da mesma forma, isso se aplica à gosma do insectoide, entendeu? Por um lado, ela pode apagar o fogo, como mostrado em Pega Turista e em Mudança de Roxo. Só que ele pode mudar as propriedades da gosma dele para ser inflamável ao fogo, como o Kevin fez em Luta de Revanche. Obrigado pela aula, professor. Azimuth, Cooper e Sandra Tennyson são exemplos de personagens secundários que apareceram em todas as 4 séries. No caso do Azimuth, ele só apareceu em filmes do clássico, e a Sandra, a maioria das aparições dela no clássico foram aparições em realidades alternativas, que foi Adeus Já Vai Tarde e Corrida Contra o Tempo. A única aparição canônica dela no clássico foi Ben 10 Destruição Alienígena. E desses, o único que apareceu no reboot foi o Azimuth até agora, né? Pode ser que no último episódio do reboot os pais do Ben apareçam, aí a Sandra esteja lá, ou talvez o Cooper, não sei, né? Tudo pode acontecer nesse último episódio do reboot. O Ben, ele tem muitos aliens que só tem um olho, né? Como o Ultra T, o Fantasmático, o Cipó Selvagem, o Cromático, o Nanomec e o Feedback. No episódio 1 Novo Amanhecer, o Ben, ele vira todos os aliens que ele usa em Omniverse, viu? Não é todos os aliens que ele tem, por causa que ele ainda tem o Acelerado, o Arraiajato, o Camaleão, o Cuspidor, só que ele não usa, né, na série, eles só são mencionados mesmo. Só que eles não aparecem, né, nesse último episódio do Novo Amanhecer, e também outros que ele usou na própria série do Omniverse não apareceram, como o Snareou, Frankenstein, Iguanarca e Chocante. Não sabe o motivo, né? Infelizmente não foi revelado por que eles não apareceram. Acho que foi só porque sim, ou talvez por tempo de tela, alguma coisa assim. Mas é chato saber, né, que eles não foram convidados ali para a festa do Nick Larg, só determinados aliens. Bom, mas é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostaram, deixa aquele like, metralha aí os 3 mil likes, né? A meta dos meus vídeos vai estar sempre sendo 3 mil likes por enquanto. Pode ser que aumente futuramente. Mas vamos lá, né, galera? E também não se esqueça de me seguir aí no Twitter, viu? Vou deixar o link aí na descrição. E também eu vou deixar o link aí do server do Discord para você participar da Universidade Ben 10. É um server bem da hora. Lá você pode mandar o seu fanart, que todo mês eu vou estar fazendo um evento de fanart, entendeu? Eu fiz um vídeo começando esse evento e todo mês eu vou procurar estar fazendo, mostrando o fanart de vocês aqui em vídeo, beleza? Então é isso. Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho, falou e tchau!